A Quinta da Cruz, banhada pelo rio Pavia, é um lugar singular situado fora do perímetro central da cidade de Viseu e um território inspirador onde a natureza e a arte se encontram, contaminam e criam sinergias únicas. Atual propriedade da Câmara Municipal de Viseu, a Quinta da Cruz reabriu ao público em 2014 como um motor de atividades culturais com múltiplas preocupações que se manifestam nos âmbitos da arte, natureza e comunidade. A sensibilização, a criação e a formação de públicos fazem parte dos objetivos estratégicos da Quinta da Cruz, Centro de Arte Contemporânea de Viseu. Um habitat é um termo bastante utilizado em ecologia e diz respeito ao local onde uma determinada espécie vive e se desenvolve, ou seja, o habitat é o ambiente propício para que uma espécie possa alimentar-se e reproduzir-se. Cerca de 75% da superfície terrestre está coberta de água e desta 71% é salgada, formando os habitats dos mares e oceanos. A composição destas águas condiciona muito a vida dos organismos aquáticos. As florestas tropicais são encontradas em todo o mundo, mas a maior delas é a floresta amazónica, localizada na América do Sul. Os animais gostam deste habitat porque tem um clima quente, com árvores altas e muita chuva. Em média, a Amazónia obtém cerca de 2,7 metros de água por ano. Alguns animais bem conhecidos da floresta tropical são a jiboia, o macaco-aranha e o tucano. Este habitat é melhor para esses animais porque é abundante em alimentos, o clima é adequado e, para eles, o mais importante, é um ambiente rico em presas e predadores. Portanto, este habitat permite várias formas de camuflagem. Os habitats polares cobrem a parte superior e inferior do planeta Terra, nos polos Norte e Sul. O Polo Norte é cercado pelo Oceano Ártico. Não existe terra aqui, apenas um grupo de mantos de gelo em constante mudança. O Polo Sul está localizado na Antártica. Esta área tem terra, mas está completamente coberta por uma camada de gelo que tem quase 5 km de espessura em alguns lugares. Posso? Olá a todos, tenho um minuto? Isto é importante. Precisamos da vossa ajuda. Imaginem que estão a viajar no espaço à procura de vida inteligente. Já estão a viajar há um bocado porque o espaço é muito, muito espaçoso. Já avistaram milhões de planetas sem sinal de vida. E depois, aí está, a Terra, uma ilha pequenina no espaço, um pontinho de água, pedra e terra, com um véu fino de ar que nós podemos respirar. Pode haver vida lá no espaço, mas aqui na Terra, ela está, em toda a parte. No solo, na água, no ar, plantas, insetos, pássaros, peixes e todos os tipos de seres vivos. Alguns lindos, outros francamente um bocado esquisitos. E pessoas, imensas pessoas como vocês e eu. Sabem, vida muito bonita e razoavelmente inteligente. Os seres humanos são iguaizinhos ao resto dos seres na Terra. Começamos por ser sementes pequeninas e com as condições certas crescemos e amadurecemos. Para tudo isso, todos nós precisamos das mesmas coisas básicas, não de telemóveis, sapatilhas e Facebook, mas de água doce, ar puro
e comida saudável. Sem eles, não duramos muito, por muito avançados que sejam os nossos telemóveis. A boa notícia é que a Terra tem tudo isto em quantidade suficiente para todos nós. A má notícia é que temos alguns problemas pela frente. Para começar, temos as alterações climáticas. A maneira como vivemos na Terra agora está a estragar essas mesmas coisas de que precisamos para viver. Os combustíveis que queimamos estão a asfixiar a atmosfera, estamos a ficar sem água limpa própria para beber e todas estas coisas estão a mudar o clima. E isto é apenas parte do problema. A seguir são as desigualdades. Algumas pessoas na Terra têm muito mais do que precisam e a maior parte das pessoas não tem o mínimo necessário. Isto pode levar à pobreza. E não é justo. Milhares de pessoas não têm acesso a medicamentos que podem evitar doenças ou curá-las quando adoecem. Em alguns lugares, as crianças queixam-se por ter de ir à escola, noutros, milhões de crianças não podem mesmo ir à escola. Acham que isto é justo? O que se passa é que somos nós que estamos a causar esses problemas, por isso também podemos resolvê-los se trabalharmos em conjunto e formos mais criativos. Eu explico. Se pensarem bem, todos os seres vivos têm superpoderes. Os pássaros podem voar, nós não. Os cães podem cheirar coisas que nós não conseguimos, o que nem sempre é mau. As plantas absorvem gases que nós não podemos respirar e transformam-nos em ar respirável para nós. Mas os seres humanos têm um poder que os outros seres vivos não têm. Somos os seres mais criativos de sempre. As nossas cabeças estão cheias de ideias e também somos fantásticos a fazer coisas. E com esse poder já mudámos o mundo vezes sem conta e resolvemos milhares de problemas, por isso agora podemos fazê-lo outra vez. Felizmente, temos um plano. Um plano que só pode resultar com a vossa ajuda. Há uma organização no mundo que representa as pessoas de 193 países e que se dedica a manter-nos em paz e a trabalhar em conjunto. Talvez já tenham ouvido falar dela. Chama-se Organização das Nações Unidas, a ONU. A ONU acabou de anunciar os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável. São 17 objetivos para proteger o planeta das alterações climáticas e tornar o mundo mais seguro, equilibrado e mais justo para todos. Temos de alcançar esses objetivos até 2030. O que é bom quando há um plano é que podemos ir vendo como estamos a avançar para lá chegar. Ficarmos contentes quando está a correr bem e esforçarmos mais quando não está. Mas 2030 não está assim tão distante, por isso temos de nos encorajar uns aos outros com muitas ideias. Podemos começar por tornar estes objetivos famosos. Por isso, tentem descobrir quais são e falem deles a toda a gente e peçam a todos para falarem deles a outras pessoas. Depois, e esta parte é a mais gira, vejam se há alguma coisa prática que possam fazer para ajudar de verdade. Se não desperdiçarmos comida, água ou eletricidade, isso vai ajudar a proteger o planeta. Se todos defendermos as pessoas que estão a ser tratadas injustamente e respeitarmos os direitos humanos uns dos outros, isso também vai fazer uma grande diferença. Ao todo são 17 objetivos, por isso há muitas maneiras de poderem ajudar. Acima de tudo, precisamos de novas ideias e novas formas de fazer as coisas. E se o facto de ser rapariga ou rapaz não fizesse diferença na segurança que sentem, nos amigos que têm ou nos lugares onde podem ir? E se descobríssemos novas formas de tornar a água limpa e boa para beber? E se pudéssemos reciclar todo o nosso lixo? E que mais acham que podíamos fazer? Todos nós vivemos na Terra e dependemos da Terra para viver. Temos muitas culturas diferentes, temos só um planeta. Se cuidarmos dele e uns dos outros e partilharmos o que produzimos de um modo justo e sustentável, tudo o que precisamos está aqui, ao nosso alcance. Pode ser que um dia encontremos vida inteligente noutros planetas. Até lá, vamos ver até que ponto conseguimos ser inteligentes, aqui embaixo, para todos nós, em casa, na Terra, digo eu. I remember how it used to be. Some days it's hard to see. Made it.